A nova beta fechada chegou para youtubers como eu, e nela várias skins novas foram adicionadas, principalmente uma nova raridade mítica. E hoje eu vou testar todas essas raridades. E pessoal, já estou aqui na nossa querida 0.51 beta. Tô com a skin do Dark Sensei Fire Fist. Na verdade agora é só Dark Fire Fist, eles trocaram o nome. E meus amigos, como eu falei, no jogo tem novas raridades. Nós temos tanto especiais como também as míticas. Olha só que da hora que estão essas skins, mano, na moral, são muito e muito tops mesmo. E hoje eu vou testar todas, cara. Principalmente as que tiveram rework, como essa daqui do Sensei Fire Fist. O cabelo dele mudou e com toda certeza deve estar muito mais da hora em game. E também vou testar as novas adicionadas, como essa sereia, que foi uma nova especial adicionada em partida aqui do jogo. Mas bora começar pelo começo, já testando essa Léo, que no menu principal, nossa, fica muito lindo. Inclusive, antes de puxar uma partidinha, tem aqui um prêmio gratuito de roleta. Bora ver se a gente consegue pegar uma skin nessa roleta da sorte. Inclusive, comenta aí embaixo sortes pra eu ter mais sorte nessa roletinha. Será que eu pego a especial ali? Ai, passou. Ah, não, cara, eu queria muito especial. Mas tudo bem, viu, ficha? E a cada mapa que vai passando, eu vou trocar a skin. Ou seja, nesse telefone eu vou testar a do Léo, que inclusive, mano, parece tá muito linda. Velho, que da hora que tá essa skin, pessoal. Ela tem um efeito que tem um espaço nela na skin. Caramba, muito, mas muito da hora isso, pessoal. Inclusive, eu também tô com os emotes novos que eu quero testar. Principalmente essa daqui da moedinha em maleta. Deixa eu tá analisando. Mano, que da hora, cara. Saiu uns coins da maleta, velho. Olha só que top. Eu também quero testar esse daqui, de abdução, mano. Mano, que top que tá essa animação, cara. Muito da hora mesmo. Tá, mas agora eu vou querer classificar com ela. E como aqui é o Telefall, tá muito, mas muito próximo de eu conseguir classificar. Ó, vou vir por aqui, usar esse emote pra ficar de boa. E olha só, mano, bora que bora, né? Ô, louca animação, arma, nem do céu, gostei. E bora pra próxima skin mítica adicionada, que foi essa daqui do Câncer, que é o meu símbolo, né? Então, símbolo não, como é o nome? Signo, mano, lembrei agora, símbolo, nossa, falei tudo errado. Mas enfim, essa skin tá muito da hora e eu quero ver em game. E bom, o mapinha que veio aqui foi um Jungle Roy. Esses mapas que estão vindo são aleatórios, então tá na hora da gente jogar, meus amigos, com essa skin maravilhosa aqui, cara. Que na moral, tá muito e muito linda, véi. Tu é doido, que skin sensacional, mano. De lado ela tá bonita, de trás ela tá bonita também. E de frente, mano, nossa, tá mais bonita ainda, cara. Olha essa estrelinha que tem tipo na testa. Que da hora, cara. Tá, mas agora eu tenho que classificar até a final pra eu ver como é que é ela classificando, macho. Ó, vai fazer todas essas bolinhas. Pá, deixa eu agora... Ai, não, eu caí, véi. Como é que eu caí aqui, mano? Nossa, foi totalmente errado a minha bolha de recuperaçãozinha aqui. Mas bora que bora, meus amigos. Oi, será que dá pra fazer uma bola arriscada? Mano, bora tentar, véi. Foi, mano. É, não acertei a rasteira no final, mas tudo bem. Pelo menos eu acertei a bolinha, que foi bonitinho. Ô, sai daqui, Leãozinho. Tu ficou me brocando a cana. Ave Maria, eu não consegui nem passar, Leãozinho. Vai pra cá, velho. Vou dar um soco, mas, menino do céu. É só esse cara aqui já é bonita demais. E agora, meus amigos, bora pra essa daqui, a skin do Moonstache. E, mano, eu tô muito hypado porque é uma skin voadora. E, meus amigos, agora veio um Paint Splash. Bora que bora testar essa skin maravilhosa do Moonstache. E olha só, mano, ela tá bonita, pessoal. Ai, não, velho, eu só levei uma, cara. Mas na moral, mano, olha esses efeitos de florezinha, como ficou top, cara. Agora eu tô um pouquinho preocupado, porque pode ser que lag, né, pro povo. Porque é muito efeito, imagina todo mundo com essa skin na partida. Ou será que é level? Não sei, macho. Eu só sei que eu tô muito atrás, a maria. Bom, bora tentar recuperar um pouquinho das posições aqui. Eu tô jogando com um pouco de bot na partida. Com pouco não, né, com praticamente todo mundo. Até porque essa daqui é uma beta fechada. Então praticamente não tem as pessoas nessa beta fechada. O máximo que eu vou encontrar são youtubers jogando, né? Mas tudo bem, mano. Bora classificar com essa skinzinha, que eu achei ela muito top. Mano, agora tá na hora do Dusk Dragon. A skin do Inferno Dragon na versão roxa, né? Que inclusive tá meio feia agora, mas eu acredito que no futuro vai ficar mais bonito. E vem aqui o mapinha do Super Bowl Scramble pra skin do Dusk Dragon, mano. Bora que bora tá analisando essa skin. Ela parece ser bem dark, mano. Olha só que da hora, cara. Na moral, ela tá muito bonitinha mesmo, pessoal. Nossa, eu não consigo... Oxi, tá bugada, é? Eu não conseguia pular, não, Ave Maria. Ai, ainda levei... Oxi! Que é isso, boy? A skin bugou completamente, cara. Mano, ela tá deitada de um jeito absurdo.
Que é isso, cara? Todo mundo travou, velho. E a skin tá caindo infinitamente. Mano, bugou completamente a skin do Stamogás. Ah, Maria. Aí eu só fui desconectado. Tudo bem. Eu não sei o que aconteceu, mas agora bora que bora pra o Uncle Sam, mano. Olha só a skin do Vain, cabelo branco, mais menino do céu. Com foguetes em Aca do Independence Day, mais menino. Bom, agora vem um Paint Splash pra gente testar essa skin. Bora ver se não vai bugar igual da última vez, né? Mas olha só que da hora que tá ela. Ela solta também os efeitinhos atrás, mano. Igual aquela do Mustache, velho. Olha só que da hora os brilhinhos, mano. De fogo de artifício, de, da independência dos Estados Unidos. É, boy. Mano, da hora esse skin, cara. Eu curti. Combina bastante com esse mapa, né? Se parar pra pensar, porque tem muito tons de azul e branco aqui nesse mapinha. Branco eu nem sei, pra falar a verdade. Mas de azul tem, bastante. Bom, bora que a gente precisa classificar aqui. Eu vou usar uma rasteirinha pra ficar mais de boa, tá ligado? Ainda vou vir pelo ladinho aqui pra não errar, mano. Essa bolinha de cá, tamo junto, boy. Consegui classificar com essa skin do Teu Sam. E, meus amigos, agora bora pra esse daqui. Emoji Jutsu é o nome dele. Essa skin tá interessante, velho. Tem duas caras, mano. Nossa, e vê um mapa muito top, Ice Heights, véi. Bora, meus amigos, que aqui nesse mapa eu sou profissional. E olha só essa skin, mano. Caramba, ela tá sem corpo, véi. Caramba, que louco que é essa skin, cara. Olha só, tu tá com uma cara aqui de boa, aí do nada tu vira outra. Aí aqui volta de novo ao normal, volta de novo a chorar, de rir. Aí volta de novo a ficar espertinho, aí volta a chorar de rir. Tá ficando é doido, boy. Será que isso daqui melhora em fazer burla? Deixa eu tá analisando, mano. Oh, não adiantou muito não, deixa eu voltar de novo. Oxi, tem um carinha com a skin secreta. Olha só o carinha aqui. Oxi, que é isso, macho? O cara com a skin de melancia, boy. Oxi, eu não sabia que podia ter, não. Negócio toma pra você, meu parceiro. Eu nem sabia que essa skin tava disponível nessa beta. Aparecia como secreta. Oxi, boy. Será que é um YouTuber? Não, não é possível, não. Ô, meu filho, ó, faz um emote aí, velho. Vê se tu é um YouTuber. Mano, eu acho que isso daqui é um bot. Bot tem skin secreta, velho. Que isso, cara? Aí sim, hein, mamãe do bot. Tamo junto, meu parceiro. Bora classificar aqui que eu quero que você passe. Será que ele vai passar? Falta pouca gente, mano. Nossa, eu tenho que classificar logo. Ai, meu Deus do céu. Será que o bot vai vir? Será, mano? Ai, não, não. Ok, classifiquei em último, velho. O bot não veio. E pelo visto não era um YouTuber, af. E pra próxima skin nós temos essa daqui, o Skrit, mano. Olha só que coisa linda, a maré do céu. Mano, isso daqui deve estar muito brabo em jogo, velho. Tu é doido. Mano, veio de novo o mapa do Ice Heights. Isso daqui é um sinal pra eu fazer a bolinha. Mas antes eu quero ver como é que tá esse... Ave Maria, boy. Que skin é essa, mano? Caramba, combinou demais com a pegada que eu tô agora de água, mano. Que louco, cara. Na moral, essa skin aqui tá perfeita, mano. Tá, mano, é bem fininha. Dá pra fazer muita burla com isso. Deixa eu ver se melhora, mano. Vamos ver se dá uma melhorada. Mano, falta habilidade. Pra mim não é possível. Vou tentar mais uma vez, vai. Faz tempo que eu não faço essa burlinha aqui do meio. Deixa eu ver se eu consigo. Bora. Ó, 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 ó. Ai, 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 ai. Não, véi. Foi muito quase que eu consegui, af. Acertei duas vezes o pulo, mas não acertei no canto certo. E agora me mandou longe. Oh my god do céu, nem vou conseguir acertar. Mas tudo bem, acontece. Essa bula é bem difícil. Eita, ainda caí aqui. Oxi, eu vou voltar tudo. Eu voltei tudo, é um sinal, meus amigos. É pra eu fazer essa bula agora. Olha o que eu tô falando. Olha, olha. Ai, não, mentira, mano. Como é que não pegou, af? Será que ainda classifica aqui com essa skin maravilhosa desse Squirt, mano? Deixa eu ver, mano. Ai, eu acho que eu não marquei o spawn, hein? Marquei, ainda bem. Nossa, mas eu não vou conseguir passar. Bora agora pra próxima skin mítica, que é o Hot Gloves Mac Glove, mano. Ô, louco, boy. Que sensacional, meu parceiro. Bora equipar ela, tá ligado? Vendo o menu principal, bonitinha. E agora bora pra um joguinho. E bora lá, Humble, Stumble e Humble que vamos, meus amigos. Bora que bora. Aqui temos o McGlove, não sei das quantas, McGlove dos Hot Glove e tudo mais. E essa skin tá interessante por causa de ter uma animação de foguinho na cabeça, né, véi? Mas já era uma skin que a gente já tinha aqui no Stumble Guys, da skin do boxeador e tudo mais. Todo mundo já sabe dessa skinzinha que tem no Stumbles. Skin muito top. Ai, levei um aqui, a amarela. Ai, não, não, não. Nossa, mano, consegui escapar, não sei como, cara. Eu só sei que eu consegui. Tamo junto, macho. Bora agora que eu preciso classificar, porque essa partida foi muito rápida. Essa skin deu sorte. Agora bora pras skins especiais e bora testar essa Fênix, mano. Que é uma skin que o povo falou que se colocasse na coloração vermelha, ficava melhor. Vamos tá analisando, velho. Eu vou vir aqui em cor e vou colocar vermelho. Oh!
né, que parece mesmo uma fênix olhando desse jeito. Tipo assim, ainda dá pra ver que é alguém mascarado, mas já deu uma disfarçada boa com essa cor vermelha. E ó, vem aqui o mapinha do Talifall. Bora ver essa skin especial. Tô muito hypado porque é a primeira especial que eu vou ver. Mano, essas asas aqui atrás ficaram muito lindas, boy. Tu é doido, olha esse feito, cara. Na moral, muito bacana, velho. E na frente, como é que tá? Oh, na frente tá feio, velho. Ai, meu Deus do céu. Não, mas eu fico, pelo amor de Deus. Que é isso, boy? Parece que o cara tá trajado pra ir pra o carnaval, mano. Que é isso, boy? É o que é o quadro de carnaval que a Fênix vai participar, meu parceiro? Não pode, mano. Poderiam trazer uma ave mesmo, né? Estilo Fênix mesmo. E olha só, acertei o caminho. Consegui classificar. Tá, essa skin é sortuda. Agora vamos pra próxima especial desse joguinho, que foi adicionada aqui a série. E aí depois nós vamos testar essas skins remasterizadas do Sensei Firefish e também do Dark Firefish, que parece estar muito legal. Mas bora tá analisando a sereia. E uma das principais dúvidas que eu tenho dessa skin é: será que ela tem uma animação diferente? Porque tipo assim, ela não tem pernas, ela não anda na teoria, ela tem uma cauda. Bora ver se vai ser diferente a animação no jogo. E bora lá, mapinha do Humble Stumble. Bora ver como é que tá essa skin aqui da sereia, véi. Eu não vou fazer nada até agora, mano, porque eu tô muito animado pra animação. Olha, ela tem tipo uma animação de bolha saindo da tela, véi. Que da hora, cara. Tá, vamos andar agora aí. Por quê, véi? Não adicionaram a animação, véi? Ah, não, boy. Bem que ela podia ter uma animação de sereia, macho. Porque, na moral, não faz sentido ela andar desse jeito com cauda, macho. Sereia não anda assim, não. Sereia nada, boy. Mancada, viu, Stumble, guys? A maré. Preparei até aqui a pegada de água só pra esse momento, macho. Pra eu ver essa sereia em ação. Mas nem pra colocar uma animação diferente, vocês colocam a maré. Bom, de qualquer forma, bora classificar com ela. Porque já deu, né? Essa skin, é bonitinha. Agora eu quero testar essa skin do Sensei Fire Fist. Que é um especial que parece que tá muito e muito lindo e eu quero ver no jogo. Bora lá, mapinha do Talifall iniciando. Bora ver como é que tá essa skin do Sensei Fire Fist. Mano! Que é isso, véi? A cabeça dele virou fogo mesmo. Tu é doido, véi. Tá muito bonita essa skin. Calma, eu quero testar uma coisa. O rastro que ele deixa, mano, na mão. Nossa! Tu é doido, cara. Olha esse rastro de mão que ele deixa e no cabelo também. Que top, pessoal. E se ficar deixando... Nossa! E esse contraste que a pegada de Mar fez com essa skin. Tu é doido, macho. Ficou muito da hora isso daqui, véi. Imagine um mapa como um Lava Rush ou alguma coisa do tipo. Essa skin deve ficar muito, mas muito top, pessoal. Vou até classificar com ela, que eu quero agora testar o Dark Fire Fist. Será que ela vai estar mais bonita que o Sensei Fire Fist? Eu não sei, macho. Parece que tá muito bonita mesmo. E tá começando aqui o Paint Splash, boy. Esse mapa aqui deve combinar com essa skin, que inclusive tu é doido, boy. Ave Maria, boy. Olha esse skin, mano, que da hora. Ô, na moral, eu acho que essa daqui tá melhor do que a outra, véi. Na moral, tá muito perfeita essa skinzinha, pessoal. Tá muito linda mesmo esse roxo de cabelo, de mão. Tu é doido, macho. Curti, não vou mentir não, pessoal. Nossa, mano, eu quero muito jogar muitas partidas com ela. Mas de qualquer forma, a gente precisa classificar com ela pra ficar bonito, macho. Bora que a gente ainda precisa testar também as skins épicas, né? Vai adicionar aqui tanto skin épica quanto lendária. E a gente vai testar. Ou talvez eu deixe pra um vídeo separado. Mas eu vou deixar pra um vídeo separado. Porque só assim a gente testa só as míticas especial aqui. Que são as que são mais brabas, né? E aí depois eu testo as outras, né? Tamo junto, boy. Eu gostei dessas skins.